nutricionista, mas não se nota, caraças. Mas eu acho que ele ficou muito melhor assim. Ficou, ficou. Sim. Muito melhor. Eu não, preso. Não mexia mais. Eu também não. Estava... Ah, não, espera. Afinal pode-se mexer mais, pode. Espera lá. Querido. Eu volto. Não. É porque se a sua vida tem uma música, ela passa em M80, mas barulhos nojentos não passam. Por isso, se calhar, o que punhamos mais... Agora sim! Muito melhor! Perfeito! Doutora, vá! Destroço! Está ali! Aqui nunca multam, doutora! Pode ir! Vai aí! Deixa! Se quiser, deixa-me a chave, doutora! Eu vou pondo... Estas mulheres conduzem muito mal, caramba! Estás dizendo...